filho. Tomara que encontre logo a Ana Cristina, para que possa dizer a ela que o Fernandinho é filho dela. Tomara. Só temos que pedir a Deus que minha irmã apareça logo para que possa saber disso. Se não me engano, acho que sei onde está. E onde acha que está a Ana Cristina? No mosteiro que fica longe de tudo, da civilização. Porque lá havia um monge que sempre tinha a cabeça coberta e fugia de mim. Era muito misterioso. Eu tenho quase certeza de que o monge era Ana Cristina. Bem, então vá procurá-la. E queira Deus que não esteja enganado. Eu vou agora mesmo, tia. Ah, filho. Por favor. Novamente, cuidem do meu filho. Claro. Nós acompanhamos você. Obrigado. O que é isso? Meu Deus. É sangue. Sangue? Mas como assim? Deve ser sangue do leão. Almas o feriu com o facão. Não, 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 não é sangue de leão, não. O Almas está ferido e não quis nos dizer nada. Ele não quis dizer nada para que não contássemos para o abade. Eu vou ajudá-lo. Mas, Ana Cristina, você não pode fazer isso. Eu vou ajudar. Espere, espere. O leão, ele pode estar solto por aí. É muito perigoso. Isso não importa. Eu vou ajudá-lo. O Almas precisa de mim. Não, Ana Cristina. Vamos rápido para o mosteiro. Não, eu vou ajudar. Isso, Ana Cristina. Ana Cristina. Ana Cristina. Ah, meu Deus, vamos embora. Vamos, cuidado, cuidado. Cuidado aí embaixo. Vem, vamos. Já sei de toda a verdade. Eu tenho certeza absoluta que você está envolvida nisso. Não sei do que você está falando. Não finja! Você sabia perfeitamente que Fernando não é seu filho. Que é filho da Ana Cristina e meu. Que? Fernando não é meu filho? Isso não é verdade. Isso não é verdade. Está mentindo. Porque quer me deixar louca? É outra de suas mentiras. Já chega de farsa, Frida. No manicômio, eu não repeti todos os exames. E descobri que Fernando é meu filho. E de Ana Cristina. Está planejando tudo isso. Está planejando isso para me internar de novo. Mas sabe de uma coisa? Não me importa. Cala a boca. Cala a boca. Não, não. Cala a boca. Cala a boca. Me solta. Não. Cala. Fernando é chega meu filho. De teatro. Fernando chega. É meu filho. Fernando é meu filho. Fernando é meu filho. Frida, é melhor você sair dessa casa agora mesmo. Vou procurar Ana Cristina, a verdadeira mãe do meu filho. Não. E quando eu voltar, escute bem, quando eu voltar, não quero te ver aqui. A única coisa que você quer é tirar tudo de mim. Não quero te escutar. Não me interessa. Quer tirar, não. Cala a boca. Quer tirar tudo que me pertence, eu não vou ficar quieta, não vou ficar quieta. Não vai me deixar louco outra vez, não vai me deixar louco outra vez. Guarde suas palavras e saia daqui de uma vez. Outra coisa, quando eu voltar, você vai assinar os papéis do divórcio. Não quero te ver aqui nunca mais. Não, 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 Otávio! Otávio! Não. Suas cobras. Suas duas cobras, vocês vão me pagar. Isso não vai ficar assim. Não, não vai maluca. Ficar assim. Meu Deus. Almas está ferido. Tenho que encontrá-lo o quanto antes. Peraí, quem é isso? Quem é isso? Quem é isso? Onde você vai com essa mala? Otávio, já sabe? Já sabe que Fernando é filho dele e da Ana Cristina e acabou de me mandar embora. Me expulsou da mansão. Maciel, vão descobrir que nós dois trocamos os meninos. Estamos com um problema muito sério. Estamos com um problema muito sério. Um problema... Você é a única culpada de tudo pro Otávio. Mas você é meu cúmplice. E eu vou te comprometer. Ah, e você acha que eu vou aceitar? Eu vou negar tudo que você disse. Ai. Eu vou dizer que eu não sabia nada da troca das crianças, que foi a Caetana quem te ajudou e fique acabou. Sabendo que não vou presa sozinha. Eu arrasto você comigo, Marcel. Eu vou arrastar você até o fundo comigo. Ouviu? Ouviu? Será a sua palavra contra mim. E como você tá maluca, vão acreditar em mim. Sabe de uma coisa? Chega! Você já me cansou. Vai, não, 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 me solta! Me solta, seu estúpido! Sai daqui! Marcel, me solta!
maldito. Maldito. Senhor, senhor, que bom que o encontramos. Acontece que tem um leão solto aqui na floresta. Está ferido. Vocês o viram? Não é só isso. Ele nos atacou. Ah, mas graças a Deus, um rapaz que vive por aqui nos protegeu com um facão. Por sorte, já capturamos ele. Podem ficar tranquilos. O veterinário está cuidando dele agora. Ai, obrigado, senhor. Ah, graças a Deus. Ana Cristina vai ficar bem. Agora só espero que nós possamos encontrar o Almas. Ai, tomara. Mas o que você faz aqui com essa mala? Otávio já descobriu que Fernando é filho da Ana Cristina. Me mandou embora de casa. Me mandou embora. Mamãe, eu não sei o que fazer. Não me deixe sozinha outra vez. Não me abandone. Me aceite em sua casa, por favor. Claro que sim, claro que sim. Filha, não precisa nem perguntar. O que o Otávio disse quando descobriu? Que tinha certeza de que eu estava envolvida em tudo isso. E que quando voltasse para casa com Ana Cristina, ia se divorciar de mim. Ai, eu acho que você deve aceitar o divórcio. Se você ficar contra, as coisas serão mais difíceis para você, filha. Pensa bem. É melhor você deixar o Otávio. Eu penso que não complique mais essa situação. Não. Mas por quê? Não vou aceitar perder tudo. Vou lutar para que ninguém tire o que me pertence, porque ninguém vai tirar de mim o que me custou tanto trabalho. Filha, eu já te disse muitas vezes que você... Me deixe por favor, mamãe! Porque sempre está contra mim, porque sempre tem que ficar dizendo idiotices. Não está vendo que eu me sinto mal, que eu estou morrendo? Porque não vai fazer um chá e some da minha frente, mamãe? Está bem, mas depois nós conversaremos sobre isso. De todos, todos vão me pagar. Não vou tomar o que eu ganhei com tanto esforço. O primeiro estúpido que vai sofrer vai ser o Maciel. Maciel vai pagar muito caro sua traição. E agora o que está acontecendo, mamãe? Por quê? Por que está acontecendo isso?
Por que minha perna está caindo, mamãe? Marcelino, desculpa por ter feito você vir a essa hora, mas não podia esperar para dar a boa notícia. É que também não queria dizer por telefone. Senta aí, senta. De que se trata? Primeiro, o Otávio nos deu muitas esperanças de encontrar a Ana Cristina. De verdade? E isso não é tudo, Marcelino. O Otávio descobriu que o Fernandinho é filho da Ana Cristina. É mesmo? É. Fernandinho é filho da Ana Cristina? É, Marcelino. Você sabe o que isso significa? Sei. A Ana Cristina vai se sentir recompensada pela perda do João Manuel. E agora vai estar com o filho dela, com seu verdadeiro filho. Juliana. Ah, Marcelino. Ai, estou tão feliz. Ana Cristina... Almas, por que não me disse? Por que escondeu que estava ferido? Teria se importado. Não fale assim. Você sabe que te admiro. Eu não quero a sua admiração. Eu quero o seu amor. Almas, eu já te expliquei. O quê? Que ama o Otávio? É, eu sei, já me explicou. Por isso não sei o que está fazendo aqui. Vai embora. Eu não preciso de você. Não preciso da sua pena. Como você é teimoso. Não esqueça que eu sou índio. Mas isso não justifica a sua teimosia. Deixa eu ver essa ferida. Não quero. Eu vou ver a sua ferida, queira ou não. Almas. Você está mal. Está pior do que eu pensei. Eu vou buscar ajuda. Não. Não vá embora. Eu não quero morrer sozinho. Por favor. O abade está muito doente? Está, mas acabamos de saber. E não há médico por aqui que possa atendê-lo? Não, não tem nenhum por perto. Os monges foram para a montanha procurar ervas para curar o abade. E o Almos foi com eles? Não, não quis ajudá-los. Tiveram que ir sozinhos. Não quis ajudá-los? Não. Não posso acreditar. Era um desconhecido e salvou minha vida duas vezes. Ele está ressentido com o abade, porque disse que a mulher branca, essa que está aqui, não era para ele. Oh, Amélia! A mulher branca? Não. Não pode ser. Então é verdade. É Ana Cristina. Todo esse tempo ela estava escondida no mosteiro. Sim, é ela. Não devia ter dito. Nós prometemos. Mas eu acho melhor ele saber para levar ela de uma vez. Olha, por favor, preciso falar com ela. Onde está? Ela foi com os monges Stanislau e Loureiro buscar ervas para tentar curar o abade. E poderemos encontrá-los? Sim. Me leve. Me leve. Frida,
Sofre de uma doença rara e não se sabe muito sobre ela. Qual? Algo como... lepra. O quê? Por algum motivo, as células não são irrigadas, fazendo com que parte da pele se necrose. Quando esse segmento de pele morre, se desprende, deixando chagas. Ai, doutor, por favor, me salva. Doutor, por calma, favor, minha filha, calma. Eu não quero que me aconteça nada. Calma, muita calma. Eu quero ficar sem pele. Ai, por favor, me salva, doutor. O que quero é que você melhore. Ficará em isolamento total enquanto fazemos os exames necessários. Não sabemos se essa doença rara pode ser contagiosa. O que posso dizer é que não é fatal, está bem? Almas. Por favor, deixe eu ir buscar ajuda. Não, não adianta nada. Eu sou como os animais da floresta. Sabemos quando chegou o fim. Voltamos para nossas cavernas para morrermos. Por favor, não diga isso. É verdade. Almas. Então, me deixe chamar um dos irmãos para você se confessar, para que possa ter sua alma em paz. Eu nunca fiz mal a ninguém. Nunca me aproveitei do próximo. Eu sempre vivi respeitando as leis da floresta. Respeitando todos os seres vivos. Eu não preciso dar paz à minha alma. Sempre vivi em paz. Meu único desejo, o único desejo que não se realizou, foi conseguir o seu amor. Teria sido tão feliz se você tivesse me amado. Me perdoe. Me perdoe por não poder corresponder. Mas eu sou mulher de um homem só. Meu amor entreguei a Otávio desde que o conheci. Me perdoe. Almas, almas. Não se preocupe. Ainda estou aqui. Muito feliz por estar em seus braços. Admirando seu rosto. Seus olhos. Olhos que estão chorando por mim. Seu cabelo, como o sol da tarde. Ana Cristina, eu te amo. Te amo. Maciel, que saudade de escutar você. Que você quer? Quero fazer as pazes. Reconheço que me alterei na última vez que nos vimos. E estou preparando uma surpresa que você vai adorar. Vai ser como antes. Eu garanto que vai ser muito ardente. Nunca vai esquecer, juro. Obrigado. Obrigado por ficar ao meu lado.
toda a noite. A mais longa da minha vida. A última. Mas também a mais bonita. Por ter você tão perto e estar em seus braços. Almas. Você merece todo o amor do mundo. Depois de conhecer você, eu não poderia amar mais ninguém. Almas. Gosto de você. Eu gosto de uma maneira muito especial. Gosta de mim? Gosto. Gosto muito. Muito. Não sabe como me faz feliz. Ana Cristina, me daria um beijo. Fácilmente no fue fácil, pero un día sucedió. Busqué después mil formas de humillarte. Y es así como